Venha, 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 rapaz. Ó o pôr do sol, galera do canal. Boa tarde, mais um vídeo na véspera de São João. Ó que pôr do sol. E aí? Você na roça, um pôr do sol desse maravilhoso, só mata, pai, que coisa linda. Ó, coisa linda. Aqui ainda tá pra nascer, que plantou por último, é até bom, sabe por quê? Eu de lá, quando eu tiver já colhido, né, passa um dia do outro lado já tá grande, tá vendo? Aí passa um dia, esses aí é que vai depois vir pra gente comer uns milhozinhos diferentes quando acabar os outros. Aí, ó. Então aqui tem que aproveitar a área toda. Olha lá, pô do sol. Bom, finalmente que eu tô aqui. Graças a Deus. É? Mesmo. Você tava lá em Passão aqui. Conseguiu ver alguma abóbora aí? Nada? Não. A gente só assou o pé de abóbora que não tinha abóbora. Tinha um ali e um outro ali. Onde? Ah, mas só o pé, né? E quem é aquele pessoal que vem ali embaixo, rapaz? É ver uma galera, ó. Bora, que eu vou mostrar a galinha. Pé de mandioca. Mostrar a galinha. Olha elas aí, ó. Escondido, senão come tudo da roça. Ô, panelada. Nós que quiser comer, ó. Um molho pardozinho daquele, hein? Hein? Pra você que gosta. Que não gosta, né? Não come molho pardo, come só a galinhazinha. Olha aquele sacuézinho ali, ó. Pô, chama é galinha da Angola, na verdade, sacué. Eles a carne é mais dura, viu? Deus é mais, não vai comer esse negócio não. A carne dura não. Eu vou lá no pé de mangalô agora. Rapaz, já colheram o mangalô. Aqui, ó. Pé de mangalô, tá vendo? Mangalô, tá vendo o mangalô? Você já comeu esse aqui? Mangalô? Opa! Olha, pra fogueira, né? Cochado, cara. Ei, rapaz, tu aguenta? Não esquece, não esqueça nesse canal que é uma porcaria. É? É. Ai, e faz isso nesse canal. E aí, tudo bom? Beleza. Aí o parceiro aí, ó. Ó, GG da Bahia. E aí, rapaz? Vai ter churrasco lá com essa fogueira hoje, hein? Hein? A fogueira? Nesse canal e não peço like. Tá vendo aí? Ele tá com esse homem que o canal dele não tá tendo inscrito, mas dá uma forcinha pra ele também no canal dele. Dá uma forcinha pra ele de Mangalô, ó. Depois eu vou passar o nome do canal dele aqui. Todo dia ele muda o nome do canal dele. Se inscreve no meu canal, viu? Que é Sim. pro perfil de sair. Como é o nome? Vem cá. Você mudou o nome, você muda o nome todo dia, mas fala aí o nome do canal, Val. Como é o nome? Não, eu não montei não, mas eu tô falando pro perfil de Kaique que eu montei o canal. Sim, como é o nome do canal? Agora. Não quero falar não, que eu não sei não. Então, vai depois lembrar, vai escrever, para depois me dar. Coloca pro perfil de Kaique, aí vai assar. Bomber? Findes Kaique. Kaique. Aí Tá. vai assar. Pronto, vai achar, né? Tá bom. Aí, dá uma ajudinha a ele aí, nesse canal, vê se você consegue achar o nome que ele deu aí. Que ele tá retado, que o canal ganhou uns inscritos a mais, o dele não ganhou. Mas não tem nada não.
Depois ele ganha mais aí, fica feliz também. Pé de mangalô rama todinho, viu? Ó, essa parte que tá florando aqui, já vi mais, né? E ramou aqui em tudo aqui, ó. Pé de mangalô. Ó. Como é gostoso, não? Quem gosta de roça gosta, né? No lugar assim, todo fresquinho, bonitinho. Olha a bananinha ali, ó. Cana. Olha a dona tá fazendo aí, ó. Tá fazendo o que aí, hein? Ó o pé de mamão aí, ó. Quem dá sorte é assim, ó. Pé de mamão dá na casa, tá vendo? Dá na casa dela o pé de mamão, dá na casa dela o pé de mamão. Não escreve nesse canal, não. Aí ela aí, ó. Tá fazendo o quê? Tá quantos minutos esse vídeo aí? 6. 6? Começou a conta. Ó a fogueirinha boa aí, ó. Fogueirinha boa ali, ó. Pra mais tarde, ó. Cuidado pra não se machucar, rapaz. Tininha. Pronto, pronto. Pode ir, já bate a foto. Olha a casa da velha como é que tá bonita, ó. Ei, essa ela vai aparecer na televisão, viu? Pede aí pra deixar assim um joinha aí no canal, assim. Deixa assim um joinha. Deixa o joinha. Manda aí uma alô pra Dadá, que Dadá vai estar vendo esse vídeo. Manda uma alô pra Dadá, vai, manda. Não escuta Kaique não. Peraí. Escuta Kaique não. Manda um alô pra Dadá aí, manda. Quer dar daí? É, lá em Sergipe, manda um alô pra ela. Que ela, Que ela vai estar assistindo. Manda um recado pra ela aí, dá. Manda. ela vai vir. Ela não tá lá não, essa aqui não. Ela vai vir? Ela tá aqui? Vai Vai vir? Vai, ela não tá lá não. Não tá não, né? Não. Então ela tá vindo no meio do caminho. Tá bom. Tá bom, então tchau. Deixa assim um joinha assim, ó. Ó.